Aqui eu vou texturizar aqui essa porta. Mato aqui para a porta. Seja uma textura. Aqui não estava aparecendo porque estava sem a iluminação, então aí não aparecia. Mas aqui está. Eu posso até escalar aqui um pouco, vou deixar assim mesmo. Aí eu venho aqui, vou mapear esse outro. Posso vir aqui. Distribuir o mesmo material e já vem com entro aqui. Pessoal, mais fácil, eu vou pegar aqui e deletar essa parte. Shift D. E acionar no eixo Z 180 graus. Prontinho. Como aqui o da porta é apenas um mapeamento, entendeu? A gente pode vou salvar aqui. Seja, só precisa da imagem, só essa imagem da porta. E aqui está o modelo final da casa, está pronta.